Tá. Então, agora o nosso passo seguinte mesmo é encaixar a saia da magrela. Porque depois que a gente colocar a cabeça, a gente não vai poder mais colocar a saia nela. Ontem a gente, para quem não assistiu, né? A gente fez os pecinhos dela, ó. Esses pés eu acabei de fazer agora, porque aqueles que eu fiz ontem eu acabei não gostando. Porque, que nem eu falei para vocês, eu faço a massa colorida primeiro. No outro dia eu acabo a preta. Aí não tem perigo de ter rachadura, fica bem melhor. Não tem perigo da gente estragar essa parte, fica mais lisinha, né? Então, Miriam, eu nunca fiz elas menores. Eu acostumei fazer desse tamanho e eu sempre fiz desse tamanho. Mas eu tenho uma amiga que eu ensinei ela a fazer desse tamanho e ela fez menor. Ela diminuiu as bolas nos pés e diminuiu o tamanho das pernas, o corpo. Ficou bem legal. Nossa, é o que meu marido fala que eu tô viciada na net. Eu acho que teve um outro dia, passou no, na Ana Maria Braga, um teste para saber quanto a gente era viciada na internet. Eu não quis nem fazer aquele teste, senão eu tô perdida. Então, eu uma correria hoje de manhã, o rapaz que trabalha com meu marido não foi, eu tive que ir na loja, corri, levei meu filho na escola, fui no banco. Nossa, já fiz muita coisa hoje. Então, boa noite, Cacau, tudo bem? Então, meninas, vamos continuar, ó. Vamos deixar ela de ladinho e a gente vai pegar o tecido que a gente quiser. Oi, Clau, tudo bem? Tá madrugando de novo, né? Ó, vou pegar esse de. Será que vocês conseguem ver? De corujinha, porque. Ai, Beth, eu também não quis fazer esse teste, não. Porque tá na maior moda, eu adoro essas corujinhas, viu? Ó. Eu faço no olho o pedaço que eu corto para a saia. Mas geralmente eu uso 10 centímetros por 20, 25, 30, tanto faz, ó. Que nem aqui eu já cortei, acho que 10. Vou marcar os 10. E vou cortar. Não tem uma medida certa. Acho que mais ou menos isso. Dependendo do gosto, tem umas que eu faço mais francidinhas, outras menos. Vai do gosto, do tamanho do pedaço do tecido que a gente tenha disponível, né? Então, esse daqui tem. Deixa eu medir para vocês. 30. 35. 35 por 10. Sempre é 10 porque a gente vai virar na metade assim, ó. O tecido fica meio estranho. E ele vai ficar de 5 centímetros de altura. Então, ele vai ficar tipo assim, ó. Tá vendo? Esse tecido vocês estão vendo bem? Ou vocês preferem que eu troque um mais escurinho? Alguém me fale aí, mantém esse tecido? Dá pra ver bem ou não? Alguém escreva pra mim, dá pra ver bem esse tecido ou vamos trocar por outro? Estou esperando a resposta. Demora esse chat, né? Acho que 20, 25 segundos, uma coisa assim. Deixa eu ver. Dá para ver bem, menina, o tecido? Sim? Não? Algumas falaram que sim, outras falaram que não. Bom. Vamos fazer com ele mesmo, porque não tem mais, não tem segredo, viu? Ó, a gente vai pegar uma linha. Eu gosto de usar linha de pipa, mas a linha normal serve também, porque a linha de pipa. Ai, obrigada, viu, Cláudia? A linha de pipa, ela é forte pra gente puxar, tá? Você viu, hoje o outro tá tranquilo e o mais velho quer aparecer hoje, ó. Então a gente pega. Vai ver que ladinho dele vocês querem que fique para frente. Eu vou querer que as corujinhas fiquem para frente. Então, o lado para frente eu vou deixar para dentro. Eu vou juntar as duas partes, tá vendo? Dobra na metade e depois junta as duas partes aqui, ó. Isso daqui quando eu vou fazer, porque eu faço várias. É, Cacau, é verdade. Como eu faço várias, eu já corto vários tecidos e costuro na máquina aqui, ó. Tá?
Mas como hoje eu vou fazer só uma, vou costurar na mão. Eu sou péssima para costurar na mão, mas eu vou dar só uns pontinhos, porque na verdade não vai nem aparecer. Eu gosto de costurar na máquina mesmo, mas como é só um hoje e as pessoas às vezes não têm máquina, costura na mão. Mas quem tiver máquina pode dar uma costuradinha aqui na mão, ó. Ó, não fica aparecendo, fica perfeitinho, só uns pontinhos. Que eu não sei costurar na mão, viu? Pra costurar na mão sou péssima, só dou uns pontinhos. Ó, a gente fecha aqui, ó. Não, ó, ficou, tá vendo? Aí agora a gente vai virar, ó, assim, e agora a gente vai alinhavar por cima, ó. Com a mesma linha, sem cortar, a gente vai alinhavando. Não precisa ser ponto pequeno nem grande, assim. Ó, só alinhavando. Tem alguma dúvida? Ó, meninas, tentem usar linha de pipa para isso, porque na hora de puxar, às vezes aquelas linhas que a gente usa para costurar, elas arrebentam, você perde todo o trabalho. Então, quando eu vou fazer fuxico, vou fazer essas coisas, eu uso mais linha de pipa, viu? Ó, já tô acabando de alinhavar já aqui. Então, Sheilinha, a medida do tecido é sempre 10, porque no fundo a gente vai dobrar esse tecido, vai ficar com 5 de altura. E de assim, de largura mesmo, aí não tem tamanho padrão, pode ser 20, 25, 30, 35, vai depender se você é o que que é a linha vai, tipo dar uma costura grande, né? Oi, Loni, tudo bem? É, não sei, é a linha vai mesmo que chama, passar a costura grande, não aquela costura pequenininha, para depois a gente puxar e franzir a sainha. Então, que eu tava falando? Perdi, falando a linha vai, né? Então, o tecido pode ter de largura, pode ter 20, 25. Ô, Cláudio, isso que eu ia te falar, organiza o sorteio aí, tá bom? Porque eu, como eu tô fazendo, vê um jeito, alguém deixar um comentário, vê um jeito que ficar melhor, e aí você faz o sorteio, tá bom? Se você quiser mais francida, você coloca mais tecido. Se você quer menos francida, você coloca menos. Tem umas que eu faço que eu coloco uma renda por baixo. Bom, agora a gente vai pegar a magrela, ó. E vamos encaixar o vestidinho, ó. Vai puxar. Ó. A gente puxa aqui, ó. E depois segura firme e dá uns pontinhos. Pra ficar bem francidinho, ó. A gente frança bem, deixa bem na onde acaba o corpinho e começa a calcinha, viu? Dá uns pontinhos para não soltar, dá uns três nocinhos, tá bom, viu? Prontinho. Vamos cortar o excesso de linha. Agora a gente arruma a sainha para ficar bem francidinha de todos os ladinhos, ó. Como tá bonitinha. Eu vejo. Aí, vê se. Dá pra ver? Acho que eu tô de preto, fica bem clara na frente, né? Então, Gissa, eu nunca comprei, usei o puleiro frisado. Eu acho que frisado não fica muito legal, não. Mas onde você achou o puleiro frisado, tem que ter o liso também. Ah, isso daqui não tem segredo, né, meninas? É um tecido francido mesmo, aí dá esse efeitinho. Depende do tecido se ele vai ficar mais francidinho ou menos. Depende da quantidade que vocês usar. Esse daqui foi 10 por 35, tá? Prontinho. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar a cabeça. Aí. O que que a gente vai fazer? Vamos pegar essa esteca aqui, ó. E vamos colocar aqui, ó. E vamos abrir um pouquinho o buraco, ó. Onde ficou, onde vai nosso pescoço, a gente vai alargar um pouquinho, ó.
aí seja um tamanho que entre o pescoço, tá? Vamos colocar uma pontinha de cola. Só uma pontinha de cola, não coloca muito. Aí a gente vai olhar para a magrela e vamos colocar ela, ó, para a cabeça ficar bem no meinho mesmo. Ó. E vamos entrar até um pouquinho no pescoço, ó como ficou. Se às vezes ela, até ela secar 100%, se ela entortar para um lado, para frente, para trás, vocês vão arrumando ela, viu? Até ela, essa daqui minha ficou bem retinha mesmo. A cabeça tá bem centralizada. Ó. Dá para ver bem aí? Deixa eu ver. Congelou? Aí, Bonnie tá falando que congelou. Bom. Prontinho? Agora, o que que a gente vai fazer? Vamos acabar o vestido dela e fazer os bracinhos, tá bom? Ah, lembra que ontem eu falei que eu não tinha gostado daqueles laços lá que eu coloquei, que eu achei muito pequenininho? Então, eu fiz esses laços agora, ó, xadrez. Eu achei mais bonitinho, viu? Tá, então, pra gente colar esses laços, tem um segredinho para eles não soltar, ó. Eu coloco uma pintinha de cola. Aí em cima dessa pintinha de cola, eu pingo uma gotinha de cola instantânea. Tá? Aí é só colocar e segurar um pouquinho. Questão de segurar 5 segundinhos. O número da bola da cabeça, Elsa, é 75, mas pode usar a 70 também, viu? Olha como ficou agora. Tá dando pra ver? Oi, Cida, tudo bem? Boa noite. É, esses lacinhos assim, ó, eu uso de xadrez, poá, ou até a mesma fita, mas não aquela bem fininha. Tem que ser uma largura mais ou menos. Essa daqui acho que tem 1 centímetro de largura. Deixa eu ver. É 1 centímetro de largura essa fita. Fica mais bonita, eu acho, viu? Boa noite para as meninas que estão chegando. Agora a gente vai fazer o vestido dela. Vou fazer o vestido dela do jeito que eu mais gosto, mas no meu Fotolog e vocês podem ver vários modelos, né? Vou pegar um pouquinho de massa lilás mesmo. A cabeça grandona. A boneca toda é grande, né? Mas já vai fazer o sorteio agora, Clão? Faz no final da aula, né? Tá. Ó. Eu vou falar a medida da massa, mas não tem nada a ver. Eu só vou abrir, esticar essa massa e vamos cortar um pedaço, ó. Ó, essa daqui tem 32 gramas, mas não é padrão. Vocês vão pegar qualquer massa e vamos esticar tipo um retângulo, ó. Eu estico de qualquer jeito, porque depois eu vou cortar. Aí, o que que eu faço mesmo? Com a tesoura, eu gosto de usar a tesoura. Mas, aqui eu vou usar a carretilha, ó. Deixa retinho embaixo. Corta em cima. Isso aqui vocês vão cortando, e depois vocês vão medindo no corpo, que eu já faço mais no olho, viu? Ó. Às vezes fica grande, às vezes fica pequeno. Ó, mais ou menos assim, ó. E vão abrir embaixo, vão abrindo a massinha embaixo. Alisa bem os cantinhos, ó. Pra não ficar feio. Tem que deixar bem delicadinho, alisa os cantinhos. Assim. Agora, o que que a gente vai fazer aqui? Eu vou medir no corpo para ver se vai cobrir bem, ó.
Tudo vocês vão medindo no corpo, como se fosse uma costureira profissional, ó. Essa daqui ficou bom, mas tá um pouquinho comprida, então eu vou dar uma cortadinha aqui em cima. Deixa eu ver agora. Agora sim, ó. Tá bom? Ó, a gente vai colocar um pouquinho de cola aqui na sainha, tipo no umbigo, assim, ó. E agora a gente vai vestir ela, ó. Aí. Pode. O quê? Liga pra sua filha. Não, filha. Deixa eu falar pra vocês. Vai ligar. Não pode apertar muito a massa. Porque se vocês apertarem muito, ela pode rachar. Aí atrás, ó, vocês tiram o excesso dessa pontinha, ó. E a liça aqui, ó, atrás. O que que eu faço aqui atrás também? Deixa eu mostrar pra vocês. Tem essa esteca aqui. Eu não sei muito bem o nome dela, ó. Parece que tem uma cruz na pontinha dela. É tipo uma cruzinha. Ó, e aí eu vou fazendo tipo uma falsa costurinha aqui atrás, ó, pra unir as duas massas. Ó. Ficou claro? Tipo uma costurinha, tipo um zíper atrás. Aí, vamos dar uma apertadinha aqui no, nos bracinhos, ó. Ó. Aqui, ó, onde vão os bracinhos, vamos dar uma acomodadinha. E agora aqui a gente começa a modelar um pouquinho embaixo do seio, pra ela ficar o corpo marcadinho. Deixa eu dar uma olhada de frente aqui, ó. Ó. Marcando aqui embaixo dos seios, ó, tá vendo? Pra ela ficar cinturadinha assim, ó. Tudo com delicadeza, como se fosse uma filhinha mesmo, a gente vai vestindo ela, ó. Pronto, tá claro? Tem alguma dúvida? Ó, aperta aqui dos ladinhos onde vão os bracinhos, tá? Pronto. Agora vamos pegar um pouquinho de massa branca. É bem pouquinho. Obrigada, Beth. Tá ficando bonita? Deixa eu colocar ela aqui. Pronto. Agora vamos uma bolinha de massa branca, ó. Vamos fazer um rolinho. Deixa eu ver. Aí, um rolinho bem fininho. Aí vamos dar uma esticadinha, ó. Aí a gente vai colocar aqui, ó, embaixo do seio dela. Atrás vocês vão cortar o excesso. E vão fechar do mesmo jeito que fechamos o vestido, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aí, com a estequinha, vocês vão fechar. Assim não precisa usar cola e fica bem fechadinho. Ó. Certo? Agora, vocês vão pegar, deixa eu ver. Deixa eu pegar aqui, hoje eu comprei uma massinha na minha amiga, bem bonita. Achei. Eu comprei essa massa aqui, que ela é cor violeta flúor, acho. É, violeta flúor. É um roxinho bem escuro, meio flúor. Aí a gente vai pegar só um pedacinho dele e vamos fazer uma mini rosinha.
A Carol ensinou outro dia a fazer uma rocinha pro buquê. Vocês podem fazer desse jeito, do jeito que vocês acharem, viu? Eu sempre faço assim, eu vou fazendo tipo pétalas pequenininha. Obrigada, viu, menina? Ah, e uma boneca grávida, Rúbia, é só você colocar a barriga. Do jeito que coloca os peitinhos, você coloca a barriga. Deixa eu descer aqui pra ver. Ó, qualquer dúvida podem perguntar, viu, menina? Ó. Aí eu vou enrolar, eu vou colocando umas pétalas, eu vou fazer uma mini rocinha pequenininha para enfeitar a roupinha da magrela. Aí a gente fecha um pouquinho, ó. Vamos cortar aqui, ó. Vamos colocar uma pitadinha de cola aqui e colocar no vestido. Olha como ficou. Aí, tá dando pra ver, menina? Vocês podem colocar uma florzinha, pode colocar um laço, pode não colocar nada. Essa fitinha pode colocar aqui na cintura. Aí, todas as minhas bonecas eu visto de algum jeito diferente. Esse vestido eu acho que assim fica mais discreto. Tem algumas pessoas que gostam mais. Tem outras que eu faço mostrando a barriga, coloco tipo um top, coloco um cinto na saia. Tudo isso vocês podem fazer e variando ela, tá? Agora a gente vai fazer os bracinhos. Olha, eu tenho esse molde. Vou pegar outro, porque esse não dá pra ver muito não. Ó, esse molde é da Lilica, viu? Ele é muito prático. Quem não tiver o molde, pode fazer na mão. Eu fazia na mão. Como eu faço muitas, para mim é mais fácil ficar todas iguais. Mas quem não vai fazer muito, pode fazer na mão mesmo. É um rolinho, uma mão, acho que todo mundo sabe fazer. Eu vou fazer no molde e vou fazer uma na mão também, para quem não tem o molde, tá? Ó. A gente pega a mesma massa pele de ontem, viu? Não vai pegar outra massa pele que fica feio. Tá? E aí, tem muita gente participando do sorteio? Ó, sempre que vocês forem usar um molde, eu pego um pouquinho de massa e passo nele, porque às vezes tem um fiapinho, tem alguma coisa, aí acaba estragando o nosso trabalho. Então, antes disso acontecer, eu já passo um pouquinho de massa nele. Eu tô olhando se vocês têm uma dúvida, vocês só estão falando do sorteio, né? Eu fiz uma com uma bota uma vez, viu? Ó, esse molde usa muita pouca massa. Ele é bem fininho, é um bracinho de magrela bem fininho mesmo que ela tem. Depois eu vou medir mais ou menos, mas é muito pouquinha massa, viu? Para quem não tem esse molde, esse bracinho é magrinho e ele mede 10 centímetros cada braço, viu? E vai muita pouca massinha, ó. Acho que vai. Deixa eu colocar o peso aqui pra gente saber mais ou menos quanta massa. Obrigada, viu, Michele? Obrigada pra todo mundo. Olha, tem 3 gramas de massa cada braço, mais ou menos, ó. É, 3 gramas, ó. Vou colocar aqui as 3 gramas, eu acho que vai ser a conta. Meninas, eu acho tão bom vocês comprar esses moldes. Eu não tenho muito, pra magrela mesmo, eu só uso esses dois, ó. É a conta, 3 gramas de massa.
Ó, eu passo o rolinho. Ó, tá os dois bracinhos aqui. Gente, quem será que vai ganhar essa magrela, hein? Não, não. Você disse, quem será que vai ganhar? Vou sortear, né? Ó. Tá os dois bracinhos aqui, ó. Ah, o Neymar eu cobri ele. Ele não, né? A Green. Ó. Ah, tá bom, Clau. Aí eu falo pra ele, ó. O que que eu faço quando eu tiro esse bracinho, menina? Eu rolo ele na placa, ó. Pode rolar ele na placa pra ele ficar bem redondinho, tá? Ó. Aí a lista, todas essas partes da placa, né? E aqui mora o Não. pássaro mais legal do mundo. Vai, Naldo. Bom, aqui vocês marcam os dedinhos, tá? Vou ligar pro Pedro. Gente, esse ficou horrível. Eu tava tentando mostrar pra vocês, ficou horroroso. Eu vou fazer ele de novo. Vai buscar, Loni, é? Que chique, hein? Vou fazer esse de novo porque eu tava tentando mostrar pra vocês e marquei os dedos tudo torto, viu? Tá todo mundo querendo ganhar ela. Quem não ganha tem que fazer, né? Vai. Então, assim, ó, vocês rodam o bracinho na mesa para ele não ficar aquelas marquinhas. Dá uma lixada e com a esteca vocês vão marcar os dedinhos, tá? Eu vou marcar olhando agora, senão vai ficar tudo torto. Eu acho que todo mundo sabe marcar dedinho, né? Ó. Aí a gente dá uma lixadinha, uma esticadinha, um carinho, né, na mãozinha. Deixa eu fazer a outra agora. Sempre dá uma lixadinha em todos os cantinhos, né, para ficar bem redondinho. Marcar os dedos. Pronto. Tá. Agora, tendo os dois bracinhos, a gente vai colar no corpo. Aí eu uso cola instantânea. Eu vou colocar a cola instantânea dos dois lados. Só uma gotinha para não ficar manchado, ó. Deixa eu levantar aqui. Aí a gente coloca uma gotinha de cada lado. Ó. Para colar os braços, eu colo os dois de uma vez, para eles ficarem bem retinhos, ó. Aí, eu olho para eles e coloco os dois da mesma altura. E eu alisso assim, ó. Encaixo com o corpo, ó. Ó. Olha ela. Tá ficando bonita, Val? Obrigada. Ó. Então, eu não tô fazendo sorteio. Quem tá fazendo sorteio é a Clau. Então, vou perguntar pra ela, ó. Uma dessas mãozinhas eu pego, aí eu dobro pra dentro, ó. Assim, ó. Eu curvo ela porque ela vai ter segurando a bolsinha, ó, que a gente vai fazer. Então, deixa a mãozinha virada pra dentro. Deixa ela secando assim, ó. Ó. Meninas, a magrela, vocês podem colocar o tipo de acessórios que vocês quiserem. Querem colocar uma pulseira? Coloca. Querem colocar um colar? Coloca. Isso daí vai dar criatividade de cada pessoa, viu? Pronto, aí vai secar assim. Tá ficando claro, menina? Ó. Até ela secar, a gente tem que ficar ajeitando ela. Puxa pra frente, puxa pra trás, até ela tá bem seca, viu?
O outro dia eu fui dormir, eu tinha 10 secando. Quando eu voltei, tinha uma com a cabeça aqui. Eu tava fazendo abdominais assim. Aí eu falei, meu Deus, acho que ele quebrou o palito de churrasco dentro. Aí eu tive que apoiar ela. Ela não tava, não queria ficar em pé, viu? Tem que ter o cuidado. Certo? Pronto. Agora a gente vai fazer a bolsinha. A bolsinha, a gente vai pegar um retângulo de tecido. Tá? A gente vai pegar um retângulo de tecido, assim, ó. Esse daqui tá dobrado. Eu já dei uma costurada com aqueles pontinhos, ó. Esse daqui, ele tem. Deixa eu ver. É 8 por 10. Aí eu dobrei, dei uns pontinhos aqui, dei uns pontinhos aqui. Mas a bolsinha eu faço de tudo que é tamanho. Qualquer pedacinho que tiver, eu já tô fazendo bolsinha, viu? Podem aproveitar. Às vezes ela fica mais compridinha, às vezes mais larga. Assim. Vou ver, viu, Val? Se não acabar muito tarde, eu ensino a coruja depois. Agora a gente vai virar, ó. Fica tipo um saquinho. Bom? Ó, aqui a gente tem a manta acrílica. A gente vai deixar ela bem cheia de manta, ó. Ó. Com a tessoura fechadinha, vocês empurram bem pros cantinhos para ficar toda bem cheinha, tá? Vai, Naldo, dá licença, filho. Ó, enche aqui, ó. Espeta, ó. Ó como fica. Tá bom? Pronto. Agora, com a linha de pipa que eu falei para vocês. A gente vai fechar isso daqui, ó. Ó, a gente vai dobrando o tecidinho para dentro, em cima, e a gente vai dando umas pontadinhas, como se fosse um fuxico, ó. Para lá e para cá. Isso é um troféu. Não, vou dar licença, filho. Essa Ó. tá mostrando troféu. É pontinho para lá, pontinho para cá, ó. Ó, tá ficando claro? A gente fechando a bolsinha. Ai, que bom, menina, que vocês estão entendendo. Qualquer dúvida, pode perguntar, viu? Ó, depois que a gente fechou ela toda, a gente puxa essa linha de pipa aqui, ó. O pássaro mais legal do mundo mora aqui. O nome dele é Neymar. Tá bom, Naldo. Então a gente dá uma francidinha, ó, ela fica nesse modelinho aqui de bolsa. Só puxar a É linha, ela pra fica assim. você, Neymar. Você é muito legal. Tá bom? É verdade, viu, Val? Ela dá um charme à bolsinha. Olha como fica fofinha. Ó, agora a gente vai pegar. Não, O quê? por favor, vai assistir. Eu não tô Ó. querendo ajudar. Eu esqueci de colocar na lista de material, mas essa aqui é, pode ser pérola, pode ser miçanga, pode ser até um fiozinho de uma bijuteria que vocês tenham por aí, uma correntinha. Aí eu coloco mais ou menos umas 14, 14 pérolas, mais ou menos, 13, depende do tamanho da bolsinha, vocês vão ver o tamanho que vocês acharem que precisa, viu? Ó, vou colocando na agulha. Deixa eu ver aqui. 3, 7. Falta mais 7. Se vocês tiverem miçanga, tem umas que eu faço da cor da bolsinha. É rosa, lilás. As magrelas que eu mais faço é rosa e lilás mesmo, viu? Porque é as que mais vende. Você mostra e tá vendendo, viu? Deixa eu ver. 3, 4, 5, 6. Sete. Agora a gente vai do outro lado da bolsinha e vamos dar um pontinho, ó. Tá claro, menina? Aqui eu vou dar um pontinho para fechar. Gente, compra essa linha de pipa porque compensa, viu? Às vezes a gente perde tanto trabalho porque estoura o fio.
Ó, eu passo a linha por dentro da bolsinha. Aí eu puxo e corto. Aí o acabamento fica por dentro, ó. Ninguém vê. Tá claro, menina? Ó, aí eu pego algum enfeite para essa bolsinha. Aí, ó, aqui eu peguei um lacinho. Eu gosto de colocar esses lacinhos. Aí eu coloco, ó, dá pra ver? Uma pitadinha de cola. Aí eu coloco, que nem eu falei pra vocês, uma gotinha dessa cola instantânea. E seguro o lacinho aqui, ó. Ó. Não sei se dá para ver muito bem. Dá para ver, menina? Ó, essa bolsinha não somente serve para as magrelas, viu? Vocês podem fazer chaveirinho dela, colocar em qualquer boneca. Se vocês quiserem. Obrigada, menina. Eu vou falar. Não falo para ele, senão ele aparece de novo aqui. É, essa bolsinha também dá para fazer ela comprida para passar na magrela aqui, ou no corpo, como atravessar ela aqui, ou pendurada. Também pode, viu? Quem não tiver essas pérolas pode fazer com cordão, pode fazer de vários jeitos, tá? Ó, eu deixo o bracinho secar para depois eu colocar um pouquinho de cola instantânea aqui, ó. Aí eu encaixo a bolsinha, assim ela já fica, ó. Eu não vou colar agora porque o bracinho tá mole ainda. Vou esperar um pouquinho para colar, viu? Mas é assim, ó. Tá dando para ver, ó? Obrigada, viu, menina? Agora vamos pro cabelinho, que todo mundo tem dúvida do cabelo. A gente usa lã pérola. Ó, eu vou fazer ela loirinha, tá? Porque o pessoal adora loira. Obrigada, meninas. Estão entendendo tudo? Ó, eu vou pegar essa lã pérola. Eu vou cortar mais ou menos um pedaço, sei lá, de. Não é padrão, né? Deve ser uns 20, 30 centímetros. Vou cortar pela metade, tipo assim, ó. Porque esse daqui a gente vai amarrar o cabelo, tá? Então, eu vou pegar essa lã aqui. Deixa eu ver a pontinha dela, onde que tá. Eu vou pegar esse caderno brochura, aquele que a gente encapou outro dia, e eu vou dar 70 voltas nele, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36. Eu não sei muito contar em português. 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Setenta, tá? O nome da lã é lã pérola. Depois que eu fiz essas 70 aqui, ó, eu vou passar essas duas que eu reservei, vou passar por baixo aqui, ó, e vou amarrar bem firme. Tá vendo? Ficou claro? Agora vou tirar do caderno. Tirei do caderno, vou cortar. Ao contrário, da onde eu amarrei do outro lado, segura com força e mete a tesoura. Olha assim, se ficou mais compridinho, vocês aparam, tá? Ó. Tá claro? Ó. Depois que a gente colocar o cabelo nela, a gente vai, tipo, fazer um cabeleireiro, né? A gente vai aparar as pontas, porque sempre fica uma pontinha maior do que a outra. Agora eu vou pegar um pincel. Então, meninas, ó, tá vendo? Essa aqui é cola permanente. Eu gosto de usar cola permanente, mas vocês podem usar cola de biscuit, também vai demorar mais para secar.
Eu não coloquei na lista, eu escrevi. Não sei se vocês conhecem essa tinta permanente, é aquela de fazer flocagem, é aquela que o pessoal usa para colocar o tecido para pintar. Conhecem a cola permanente? Bom, aqui se chama adesivo permanente, tá? É bom para quem vai fazer magrelas, ela é tudo de bom, tá? Cola pano também dá, a Denise está falando. Eu gosto dessa cola permanente, sabe por quê? Porque se você, tipo, você tem essa magrela loira, aí chega uma pessoa e fala, ai meu, eu queria uma morena, e agora? Você tem a loira, sabe o que você faz? Você arranca o cabelo dela e coloca na morena. Já aconteceu comigo, ela é tipo uma cola, cola e descola, cola e descola, é muito boa. Pro cabelo é genial, já aconteceu comigo da pessoa vir, ai, mas eu queria uma morena, mas qual você gosta? Aí eu troco o cabelo uma da outra. Então, agora, para a gente colar o cabelo, a gente vai fazer assim, ó. Vocês olham a metade da. Onde está o corpo aqui, ó. Vocês marcam mais ou menos a metade aqui, ó. No olho. E a gente vai passar a cola em toda a bola da metade para trás. Tá vendo? Da metade para trás, a gente vai passar em cola dela. Deixa eu passar aqui olhando a metade, que eu já vou passando. Passa nela toda até o pescoço, não no pescoço, né? Até o lugar do pescoço. Passa em todos os lugares, tá? Para o pessoal não ver as imperfeições que fica atrás na cabeça. Sem medo, viu? Prontinho, eu já passei na cabeça toda. Essa marca é Trucolor, mas tem de várias marcas no mercado. É cola permanente. É verdade, viu? Vou tirar. Não, mas essa bolsa nem peça, viu, Cida? Essa bolsa é muito leve, nem peça ela, mas eu vou tirar mesmo. Ó, vocês vão ver que minha magrela tá indo pra frente, né? Ela não tá 100% seca, não. Ó. Agora a gente olha pra ela, ó. Eu vou ter que fazer olhando pra mim, mas depois eu viro, tá? Vou fazer tipo de ladinho. Eu olho para ela, eu seguro o cabelo assim, ó. Tipo assim, a gente olha ele na. Ele, deixa eu ver. A gente olha ele na frente, assim, ó. Aí coloca bem no meio da cabeça. E vai alisando ela, ó. Apertando pro cabelo colar, ó. Dá pra ver? Aí atrás eu olho ela, vou cortar as pontinhas. Sempre ficam umas pontinhas maiores, sabe? Do lado, a gente dá tipo uma paradinha dela. Não precisa ser perfeito, porque ninguém tem o cabelo todo perfeito, né? Agora tá na moda o cabelo repicado. Ó. Vai ajeitando ela com carinho, né? Olha ela aí. Ó, nas lojinhas de R$ 1, deixa eu mostrar. Vocês acham esses assim? Tem brilhante, tem só de plástico, tá? Eu comprei esse pacotinho, mas nesse pacotinho não tem nenhuma lilás. Eu vou colocar essas tipo laranjinha aqui, porque vai combinar com a sainha, viu? Eu pago R$ 1 esse coisinha cheio de precilinhas, viu? Ó, aí agora a gente pega e ajeita aqui. Olha. Tá dando pra ver? Obrigada, viu, meninas? Tá ficando bonita, né? É tudo de bom ela. Ó, a minha, ela tá querendo ir pra frente, viu? Até o corpinho tá bem sequinho, ela não vai parar. Mas depois que o corpinho secar mesmo,
Por isso que eu falo para vocês, eu vou fazendo durante a semana. Faço uma parte hoje, faço outra daqui 2 dias, vou deixar secar. Não, Sheila, só falta a gente pintar o rosto agora. Que foto, Clau? Então, a gente já acabou a magrela. Agora a gente só vai pintar o rosto, né? Ó, eu uso esses marcadores, ó. Eu tenho de plástico e tenho de alumínio, tá? Eles têm, pra gente marcar a boca, tem 5 centímetros de diâmetro, tá? Ó. Aí agora a gente vai pegar a caneta permanente. Eu vou mostrar pra vocês, eu tenho várias canetas aqui. Pra que lado essa pessoa foi? Dá licença, filha. Eu não sei quem é. Dá licença, Naldo. Olha, eu uso... Porque tem essas que a gente compra da Acrilex, que tem uma pontinha fininha, tá? E que tem a pontinha grossa, tá? A gente vai usar essas duas. Mas tem essa... Eu tenho essa piloto que tem a ponta média, tipo de uma canetinha de escolar. Eu gosto dessa para pintar a boca, tá? Essa aqui tem a pontinha tipo de uma canetinha escolar, preta, permanente. Essas daqui eu uso para outra coisa, tá bom? Mas para a boca, para ela não ficar muito grossa, eu uso essa, tá bom? Bom, agora vamos marcar a boca, meninas? Para marcar a boca, eu deito minha boneca aqui, ó. Tá dando pra ver aí? Deixa eu ver. Deixa eu arrumar um jeito de ver. Eu deito ela, aí eu vou colocar, deixar bem centralizada a boca, viu? Ó, vocês colocam bem centralizado o marcador, tá? Vocês olham ela de frente e coloca bem no meio da cabeça. Aí por dentro a gente vai marcar a boca. Aí, depois que a gente marcou, eu faço tipo um risquinho aqui, ó, na pontinha. Deu pra ver aí, ó? Uhum. Tá. Agora, os olhos, vocês estão vendo só, eu não tenho uma câmera pra mostrar melhor pra vocês. Eu pego essa que tem a ponta grossa... E aí eu fico aqui, ó, subindo e descendo nela. Até fazer os olhos do jeito que eu quero. Às vezes eu faço maiores, às vezes eu faço menores. Aí com essa caneta bem fininha, eu marco os cílios. E eu faço a sobrancelha. É tudo questão de prática, viu? Às vezes a boca sai meia tremida. Se vocês não conseguirem fazer na primeira, quando a massa tá bem sequinha, vocês pegam um paninho úmido e vão limpando, viu? E faz tudo de novo. Aí, o que eu faço nela? Vai passar uma maquiagem? Deixa eu pegar a maquiagem e o pinta-bolinho.
Já estamos acabando, tá, menina? A mão dela ficou para trás. É porque tá tudo mole, né? Vai. Vou fazer uma maquiagem assim. Do lado das bochechas. Já tenho uma corzinha agora. Eu uso dessa maquiagem mesmo, dessas baratinhas. Eu uso esse pincel. Tá bom. Aí eu tenho tinta PVA. Vou pegar um palito de dente. Pode ser o pinta-bolinha, o número 1, se vocês quiserem também. Aí com o palito de dente, a gente vai marcar a luz nos olhos e uma pintinha de luz nas bochechas, tá? Faz cacau, é tão legal. Você faz uma, depois você não quer parar. Então, menina, eu tenho que ficar ajeitando ela, que ela tá querendo entortar, porque ela tá molhada. Passa do jeito que eu falei, faz uma parte um dia, uma parte outra. Porque fazer tudo de uma vez, ela é muito grande pra aguentar assim, viu? Ó. Mas tá aí. Ela é grandona, ó. Ela é bem grandona. Ela tem, deixa eu ver. Ó, ela tem, essa régua tem 30 centímetros, ó. Ela tem 35 centímetros, tá bom? E aí, meninas? Espero que vocês gostem. Que ganhe o sorteio. Não sei quem vai ganhar, né? Uhum. Então é isso, ó. Cadê a bolsinha dela? A bolsinha dela tá aqui, ó. A bolsinha eu prefiro colocar quando ela já tá sequinha. Com uma gotinha de cola instantânea ela fica, ó. E aí, meninas, gostaram? Eu não sei se pode substituir a bola 40 pela 35. Acho que o sapatinho ficaria bem baixinho atrás. Você pode tentar, viu? Ai, meninas, eu quero ver muitas magrelas no Face, viu? Vocês têm alguma dúvida, podem perguntar. Eu olho pra ela, parece que na imagem parece que ela tá torta, porque ela tá vindo pra frente, ó. Deixa eu arrumar ela. Ai, sem querer, eu tirei a luz das bochechas, vou fazer de novo. Ô, Loni, sabe que várias pessoas já me pediram pra fazer um magrelo e eu nunca fiz, viu? Não sei por quê. Qualquer dia eu pego coragem de fazer um magrelo. Uhum. Ô, Val, eu vendo por 30, viu? Eu vendo por 30, mas dá pra você vender até por 40. Agora, se a pessoa encomendar várias, você pode fazer um precinho melhor, uns 25, se a pessoa, sei lá, encomendar umas 10. Uhum. Tenho sim, Val, com certeza. Pode fazer a perninha de biscuit também. Pode. Só que tem que ser uma perninha grossinha, porque para aguentar ela é grande. Então, Paty, a boca, você pega esse marcador aqui, ó. Esse ou de plástico. Ele tem 5 centímetros de diâmetro.
Você encaixa ele bem no meio da cabeça, você deita ela, você coloca bem no meio da cabeça e você marca por dentro com essa caneta permanente. Essa caneta permanente, ela tem é tipo média, né? É ponta média, 2,0 milímetro. Então, aí você marca. Tipo como se você tivesse marcando por dentro, né? Você marca a boca. Ah, eu não sei, meninas, vocês que fizeram com lápis, né? Eu nunca fiz com lápis. Eu tenho uma amiga que falou para mim que fez. Aí, como eu sei que é difícil eu achar essas madeirinhas aqui, ó, eu falei, ah, pode fazer com lápis, mas eu nunca fiz, tá? Então, a Denise está falando que a madeira se chama cavia, sei lá. Então, menina, depois eu quero ver lá no Face as fotos das suas magrelas que caiu a bolsinha. Ó, vocês podem colocar essas mesmas pérolas, vocês podem colocar colar, podem colocar pulseira. Ah, eu vou lá no Facebook me inscrever.